Você vem enfrentando oposição. Sempre que você quer fazer algo de bom, tem sempre alguém para te prejudicar. Pois saiba que isso pode ser espiritual. Há necessidade de você orar pedindo que anjos de Deus estejam ao seu redor, iluminando os seus caminhos, te protegendo de todo o mal. Não comece nenhum dia sem fazer primeiro uma oração. Deus está mandando te dizer que Ele quer te proteger, mas você precisa se refugiar nele. Se você começa um projeto, dá errado. Começa a estudar, para. Começa um relacionamento, é frustrado. Se você vem já nessa rotina, nesse hábito de fracasso, essa palavra é para você. Mas essa palavra também é para aqueles que já venceram, mas agora chegou num ponto da sua vida que parece que está faltando força para você continuar. Você diz, irmão Marcos, eu sempre fui um vencedor, sempre fui uma vencedora, mas parece que agora tudo está contra mim. É bem verdade que você cresceu, tudo que cresce dá mais trabalho, mas também isso é espiritual. Porque o inimigo fica furioso quando vê um filho e uma filha de Deus que ora, que busca, que faz declaração de vitória. Eles ficam furiosos quando você prospera. Então eles querem te derrubar, porque derrubando você, que cresceu, você vai desestimular outros que estão iniciando a vida. Por isso eu quero que você escreva aqui embaixo agora: caiam por terra todos os meus inimigos. Pode escrever isso sem medo. Todos os homens e mulheres de Deus na Bíblia fizeram esse tipo de oração, porque todos eles enfrentaram oposição. Escreve: caiam por terra agora todos os meus inimigos. Há uma palavra em Isaías 41, versículo de número 11, do próprio Deus dizendo: todos os que se revoltarem contra ti serão humilhados e frustrados. Eu falo, declaro, decreto e profetizo sobre a sua vida, que escreveu aqui embaixo o seu nome. Todos os que se revoltarem contra ti serão humilhados e frustrados. Sabe o que vai acontecer com ele? O que é que Deus diz? Serão reduzidos a nada. E os que se colocarem contra ti perecerão. Glória a Deus! Aleluia! Os que se colocarem no teu caminho contra você vão perecer. Eu profetizo isso sobre sua vida. Já escreveu o seu nome aqui embaixo? Sabe, vai chegar um momento, diz o verso 12 de Isaías 41, que ainda que busques os que lutam contra ti, não os encontrarás. Glória a Deus, porque o Senhor vai fazer eles fugirem. Os que guerreiam contigo serão reduzidos a nada e perecerão. Se tem gente guerreando contra você, se tem gente lutando contra teu casamento, contra tua vida, contra tua saúde, contra teus negócios, se tem pessoas com olhos maldosos para seus filhos e para a alegria que você tem em família, para o teu ministério, para tudo que você vem fazendo, para tua empresa, para tua loja, todos os que se revoltam contra ti serão humilhados. Humilha, Senhor, em nome de Jesus. Frustra os planos daqueles que tentam destruir este servo e esta serva do Senhor. Eu falo aqui com a autoridade que Deus me dá, porque nós vamos sair procurando depois os que estão lutando contra nós e não vamos encontrar mais. Sabe por quê? Porque eles virão por um caminho, mas por sete caminhos fugirão. Eu declaro isso sobre a sua vida. Eu profetizo sobre você, mas não deixe de escrever o seu nome e a frase de vitória. Sabe por quê? Porque os que guerreiam contra ti serão reduzidos a nada e perecerão. Essa é a palavra de Deus para você. Por isso que eu peço para você escrever a frase de vitória. Tem aí escrito, você pode copiar e colar, escrever esta frase: os meus inimigos, caiam por terra agora, os meus inimigos. Seja estabelecida a glória do Senhor sobre a minha vida. Sejam frustrados os planos dos que vêm contra mim. Que aqueles que guerreiam contra mim sejam reduzidos a nada e pereçam, em nome do Senhor Jesus. Eu já estou declarando, orando e abençoando você. Mas agora eu quero que você ore comigo, dizendo: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Aleluia! Pode descansar, Deus tomou a sua peleja. Repita comigo agora Isaías 41, 11.
Vamos lá? Eu falo e você diz depois. Todos os que se revoltam contra mim serão humilhados e frustrados. Vamos lá? Diga. Todos os que se revoltam contra mim serão humilhados e frustrados. Agora diga. Serão reduzidos a nada. E os que se colocam contra mim perecerão. Glória a Deus. Se você fez esta declaração, você está protegido pelo Altíssimo. Anjos do Senhor acampam, Senhor. O inimigo está furioso, mas não se preocupe, porque você vai procurar e não vai achar mais aqueles que guerreiam contra você, porque eles já estão reduzidos a nada e pereceram. Em nome de Jesus. Crê nessa oração? Então estenda a sua mão, que eu quero abençoar as suas mãos. Quero abençoar a sua casa. Estenda as mãos. Pai, em nome de Jesus, neste momento, eu falo, declaro, profetizo que milagres estão acontecendo. Todo inimigo que se levantou contra este servo e a serva do Senhor serão humilhados e seus planos frustrados, porque o Senhor os está reduzindo a nada agora. Eles vão perecer em todos os seus planos. E o teu filho e a tua filha agora, cujas mãos estão estendidas, que já escreveram aqui os seus nomes, que eles possam olhar ao redor e ver somente a mão poderosa do Senhor agindo por eles. Eu falo e abençoo e declaro proteção do Altíssimo, livramento de todo o mal. Faz prosperar este homem e esta mulher. Abençoe esse casamento, abençoe esta família, abençoe esses negócios, abençoe a vida espiritual de cada um dos teus filhos em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Glória a Deus, dá um glória a Deus bem forte. Glória a Deus, você é um protegido do Senhor. Ao final, quero pedir a você que curta esta mensagem. Se não está inscrito no canal ainda, me ajude, se inscreva e vamos compartilhar essa mensagem com mais pessoas. Quero dizer para você que você é escolhido de Deus Pai, você é salvo por Jesus Cristo e você é capacitado para vencer através do Espírito Santo. Deus te abençoe.